Olá, seja bem-vinda ao canal Arte Quiliquina. Hoje a gente vai aprender a fazer esse coelhinho básico, fácil, simples. Sim, é esse coelhinho que vai hoje, tá bom? Então vamos lá. Aqui eu vou pegar uma linha de amigurumi, na cor rosa. Aqui eu fiz o centro, a barriguinha de rosa, e o depois em volta eu fiz de cor marrom. Mas eu sei, como eu tenho essa linha a mais, eu vou fazer para vocês todo rosa, tá? Vou deixar o marrom para depois. Então vamos lá. Agulha de amigurumi, uma agulha, linha de amigurumi e uma agulha de crochê de 3 milímetros. Faço o círculo mágico e aqui dentro eu pego a minha linha, faço uma correntinha e vou fazer aqui oito pontos baixos. Então vamos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Puxo um pouco, venho aqui no primeiro e faço aqui um ponto baixo. Feito isso, subo aqui três correntinhas, laço e aqui eu coloco um ponto alto, puxo, seguro, outro ponto alto, puxo, seguro. Peraí que eu vou ter que pegar toda a linha, tá? Nenhuma linha sem fazer, sem pegar. Outro ponto alto, puxo tudo. Faço duas correntinhas, laço no próximo, eu venho um ponto alto, seguro, mais um ponto alto, seguro, outro ponto, seguro, puxo tudo. Faço duas correntinhas, laço no próximo, eu repito a mesma coisa, três pontos altos juntos. Então, aqui eu vou ter oito pontos baixos na carreira anterior. Agora eu vou ter oito pontos baixos, oito lotes de três pontos altos juntos com duas correntinhas de intervalo, tá bom? Eu tô fazendo aqui o meu terceiro, faço os demais e já volto com você. Não esqueça de deixar o seu joinha, hein? Feito então oito lotes de três pontos altos juntos com uma correntinha de intervalo, eu venho aqui, opa! Aqui no nozinho, ó, e fecho com um ponto baixíssimo. Feito isso, subo duas correntinhas, na verdade, três, é duas, porque é meio ponto alto aqui, tá? Subo duas, no próximo eu venho e faço meio ponto alto, que é assim. Laço novamente, outro meio ponto alto. Mais uma vez, meio ponto alto. Laço, venho aqui nos três pontos altos juntos e faço um meio ponto alto. E aqui, três. Um, dois, três. Então, no espaço, você vai fazer três meio ponto alto e nos lotes, você vai fazer um meio ponto alto. Vamos lá? Próxima, eu venho aqui na última, na segunda, no caso. Faço um ponto baixíssimo. Aqui eu faço um, dois, três, quatro. Dou duas laçadas e venho aqui e faço três pontos altos duplos. Espera aí que. Um. Duas laçadas. Mais um, dois. Duas laçadas. Venho aqui. Ponto alto. Duas laçadas na próxima, no próximo ponto alto, né? No meio ponto alto, no caso. Porque aqui é um, aqui é outro. Aí eu faço um meio ponto alto. Duas laçadas no mesmo local, outro ponto alto duplo. Duas laçadas aqui.
faço um meio ponto alto duplo. Aí eu faço aqui mais uma vez, que é 4, e faço meio ponto alto duplo dessa forma. Feito isso, eu vou fazer aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 correntinhas. Feito 11 correntinhas, você vai pegar aqui, ó, 1, 2, na terceira você vai fazer o ponto baixíssimo. Laço, venho aqui, faço meio ponto alto. Laço, venho aqui e faço um ponto alto. Peraí, tem que pegar toda a linha. No próximo, a correntinha, eu faço um ponto alto, faço duas laçadas, e aqui, nessas duas laçadas, eu vou fazer três não, cinco pontos altos duplos. Um. Opa! Um, dois, faço um, peraí. Nossa, essa linha aqui, ela não tá torcida, a torção dela é muito fraca, porque desfaz tudo as linhas, entendeu? Quando você sabe que a torção tá muito fraca, ó, é quando tá aqui, ó, todas as linhas aqui, ó. Não dá, a torção tem que ser mais, tem que ser feita melhor. Mas tudo bem, vamos continuar. Dois, três, quatro, mais um, cinco. Laço, venho aqui na próxima. E faço meio ponto alto. Vou no pé do ponto alto e faço um ponto baixíssimo. Aí eu subo 11 novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aí eu pulo 1, 2, aqui eu faço um ponto baixíssimo. Laço, faço no próximo meio ponto alto. Aí eu faço duas laçadas, venho aqui e faço meio ponto, faço ponto alto duplo. Duas laçadas no próximo. Outro meio ponto, outro ponto alto duplo, são cinco. Dois, aqui, três. Quatro. Duas laçadas, aqui, cinco. Laço, venho aqui e faço meio ponto alto. Venho aqui e faço um ponto baixo. X. Agora eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou vir aqui aonde eu comecei e vou fazer um ponto baixíssimo. Aqui você esconde. Se você quiser esconder e começar novamente, você pode. Mas tem uma coisa que você pode fazer aqui para você não cortar a linha aqui agora. Você pode descer com ponto baixíssimo. Venho aqui, faço ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo. No próximo, ponto baixíssimo. E aqui no mesmo local, ponto baixíssimo. Desculpa se eu tô colocando a mão na frente, é porque eu preciso das duas pra mim ter sustância aqui. Ó, vai ficar dessa forma.
Agora eu vou descer e vou contar 7, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Então eu venho aqui e faço ponto baixo. Baixíssimo. 1, 2, 3, 4. Cinco, seis, sete, oito, nove e aqui no 10. No 10 você sobe três correntinhas, laça e aqui você coloca um ponto alto seguro, outro ponto alto seguro, puxa tudo. Laça no próximo ponto meio alto, você faz um ponto alto seguro. Outro ponto alto seguro, puxa tudo, faça uma, duas, três correntinhas e desce aqui e faz um ponto baixíssimo. Aí você faz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos baixíssimos aqui caminhando, ó. Aqui tem um, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete. É isso mesmo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito. Opa! Aí chegou aqui, você laça, faz um ponto meio alto. Laço outro ponto alto, laço aqui meio ponto alto, desce no próximo ponto baixíssimo e vai fazendo ponto baixíssimo. Se quiser fazer ponto alto aqui, ponto alto não, ponto baixo também pode, tá? Sem ser do baixíssimo, ele vai ficar mais gordinho, mas aí não tem problema não, tá bom? É você que escolhe. Aí eu venho aqui, entro. Para trás, corto a linha. Pronto. Aqui. Depois eu vou esconder essas linhas, tá? E aí, deixa eu cortar mais esse aqui. Pronto, o nosso coelhinho. Ó, você pode fazer para dar para as pessoas também, de brinde ou de alguma coisa, você pode dar para as pessoas, tá bom? Aqui eu tenho um só e tenho de uma cor só e outro de uma cor, tá bom? É isso. É isso não. Eu vou aproveitar que eu tô aqui, eu vou te ensinar outro tipo de coelhinho. Tá bom? Então, aguenta aí. Não, eu vou soltar no próximo vídeo. É isso então, compartilhe bem, só compartilhe o canal Arte Quiriquina. Até a próxima.